É um gosto de infância, né? E quando, né, minha mãe trabalhava no salão, eu ia para lá, assistia ela fazer os trabalhos dela. Acabei gostando dessa profissão. Algumas pessoas me olham com uma certa descriminalidade. Eles pensam que homens que trabalham no salão, né, dizem eu um gay, né? Mas não é bem isso, né? Um homem também pode fazer o trabalho de uma mulher. Um homem e uma mulher faz no salão. Tratar de cabelos. Trata-te bem, com amor, carinho, cuida cada detalhe para ele. Excelente, ele cuida de tudo. Ele colocou as suas mãos e fez o seu trabalho. Achei um trabalho excelente. Ele é um melhor. Pretendo parar aqui, né? Sou a tratar de cabelo das meninas, né? Claro, né? Evoluir mais, abrir mais salões, né? Mas o que eu mais quero, né, é ter mais oportunidades, né, para aprender mais coisas. Vou parar só por aqui. Mas na arte de ser cabeleireiro, mais coisas, né? Sim, mais coisas, sim. Coisas como que é, por exemplo? Por exemplo, como fazer as unhas, uma coisa que eu não sei fazer. O segredo das pessoas é que deixem de ter vergonha, seguir em frente, deixar de pensar que a sociedade vai olhar para ti como se fosse uma mulher, entre aspas, um gay, ou uma rica nesse caso. É só você seguir os teus caminhos, aquilo que você sabe fazer, seguir em frente.